Olá, bem-vindos ao Highlights Braspem, promovido pela Prodite Medical Nutrition. Me chamo Ana Cláudia Zanini, sou analista científico da Prodite e eu vou falar dos destaques do congresso que aconteceu em Maceió em outubro desse ano. O primeiro tópico abordado é a abreviação de jejum pré-operatório. O Dr. Aguilar Nascimento mostrou diversas evidências de que o tempo de jejum pré-operatório normalmente é muito maior do que o programado. Então, ele trouxe dados do estudo Big Fast, que mostrou que os pacientes ficavam até 19 horas em jejum, e que esse jejum prolongado ele deve ser evitado, porque está associado com o aumento da resposta ao trauma e aumento do tempo de internação. Além disso, tem se mostrado diversas evidências de que o volume residual gástrico é semelhante quando comparado à ingestão de carboidratos após 2 horas, né, até 2 horas antes da cirurgia, em comparação com um jejum de 8 horas para uma dieta sólida. E essa abreviação de jejum pré-operatório, ele é defendido, né, pelo projeto ACERTO e também pelas principais sociedades de anestesia do mundo. Aqui eu trouxe alguns exemplos que o Dr. Aguilar citou, como a resolução do Conselho Federal de Medicina, recomendando essa abreviação de jejum com líquidos claros, 2 horas antes da cirurgia, e a recomendação da Sociedade Brasileira de Anestesiologia, que traz a recomendação do uso de bebidas com maltodextrina a 12,5%, ou seja, 25 gramas em 200 ml de água, com um nível de recomendação forte. Essas sociedades defendem que o protocolo de abreviação de jejum pré-operatório deve ser implementado em todos os hospitais, porque a literatura já mostra benefícios como a redução da resistência à insulina e do tempo de internação, além de melhorar a resposta inflamatória. Outro tópico discutido foi a dieta precoce pós-operatório. Considera-se uma realimentação ultraprecoce a ingestão oral de líquidos claros com maltodextrina a 12,5%, ou seja, em um copo de 400 ml, 50 gramas de carboidrato, ainda na unidade de recuperação pós-anestésica, sob supervisão, claro, da equipe de enfermagem e de anestesiologia. E os estudos mostram que essa dieta precoce, ela é segura, acelera o processo de recuperação dos pacientes, diminui complicações pós-operatórias, reduz o tempo de internação e também pode estar associada com redução de fluidos endovenosos, com a necessidade de receber fluidos endovenosos. Um outro tópico bastante discutido foi a proteína. Nessa mesa, o foco era para ganho de massa muscular. Dr. Tiago Gonçalves trouxe diversos guidelines para embasar as recomendações. E ele trouxe como primeiro tópico a recomendação de proteína para a população idosa. Segundo o guideline da ESPEN, a recomendação é de 1,2 a 1,5 gramas por quilograma de peso por dia. E deve se atentar também para a distribuição proteica ao longo do dia. Com base no estudo ProAge, a recomendação é de 25 a 30 gramas de proteína por refeição e deve se atentar também para a quantidade de leucina, de 2,3 a 2,5 gramas de leucina por refeição. Na hora de optar por uma proteína, é importante observar a digestibilidade, a absorção e a biodisponibilidade dessa proteína. Além disso, observar o teor de leucina e de aminoácidos, desculpa, de cadeia ramificada. Em relação ao paciente idoso, ele pode ter vantagens na utilização de suplementos, uma vez que essa proteína ela vai estar disponível na forma líquida, o que pode ser uma vantagem para a digestibilidade e absorção em comparação com as outras proteínas sólidas da dieta. Um grande diferencial apresentado foi esse estudo desse ano, né, que avaliou a necessidade proteica de mulheres muito ativas ao longo da vida. Então, o estudo traz toda essa contextualização a respeito da concentração de estrogênio que muda ao longo da vida das mulheres
e que isso vai estar relacionada com uma menor, com uma perda de massa magra, com uma capacidade reduzida de síntese muscular proteica, com uma redução também do gasto energético em repouso, e associado a um ganho de massa gordurosa e com o desenvolvimento da resistência anabólica. Então, com base nisso, eles chegaram à conclusão de que mulheres muito ativas precisam de uma ingestão proteica de no mínimo 1,6 gramas por quilograma de peso por dia, sendo importante também atentar para o conteúdo de aminoácidos essenciais, sendo o ideal de 3 a 9 gramas por dia. O estudo também discutiu a distribuição proteica para mulheres na perimenopausa, né? Então, antes da menopausa, no período pré-menopausa, o ideal é que as mulheres recebam de 25 a 30 gramas de proteína por refeição e no pré-exercício que seja ofertado 10 gramas de aminoácidos essenciais e no pós-exercício 25 gramas de proteína, assim como no jantar. E para mulheres na pós-menopausa, que essa quantidade de proteína nas refeições seja de 30 gramas, assim como no período pré-exercício e no pós-exercício, a oferta de 20 gramas de proteína. Falando de doente crítico, ele trouxe, né, essa recomendação proteica para aumentar a massa muscular nesses doentes críticos, e ele embasou a fala dele nas recomendações da ASPEN de 2016, sendo recomendado de 1,2 a 2 gramas de proteína por quilograma de peso por dia, e da ESPEN de 2019, que recomenda 1,3 gramas por quilograma por dia. Para aqueles pacientes obesos, o ideal é que se considere o peso ideal, então com IMC de 30 a 40, que se oferte de 2 gramas por quilograma de peso ideal por dia, e para os pacientes com IMC acima de 40, 2,5 gramas por quilograma de peso por dia. Para os pacientes oncológicos, em relação, né, a essa população oncológica, ele trouxe um estudo recente também, que trata das fontes proteicas para apoiar, né, o metabolismo, o anabolismo, desculpa, muscular em pacientes oncológicos. E esse estudo ele discute principalmente nessa questão das fontes proteicas, mas o foco deles é que a dieta vegetariana ou vegana à base de proteínas vegetais, ela pode sim garantir o estado nutricional desses pacientes e garantir a saúde muscular, mas que é importante que os pacientes oncológicos não mudem a alimentação drasticamente após o diagnóstico da doença e que se eles optarem por seguir dietas vegetarianas e veganas por questões próprias, particulares, é importante que esse acompanhamento, essa mudança, seja feita por um profissional especializado para que seja garantido o aporte das recomendações nutricionais para essa população, para que eles não fiquem com nenhuma deficiência. Além disso, ele reforça também que as recomendações para pacientes para prevenção do câncer e para o tratamento do câncer são diferentes. Então, para prevenção, a gente tem a recomendação de 0,8 a 1 grama por quilograma de peso por dia, e que para o tratamento, essa necessidade proteica aumenta para 1,2 a 1,5 gramas por quilograma de peso por dia, e que o foco nesse momento não é mais prevenir o surgimento do câncer, mas prevenir, né, que o paciente desnutra. E para pacientes com sobreviventes do câncer, a recomendação é de 1 a 1,2 gramas por quilograma de peso por dia. Ele também trouxe as diretrizes da BRASPEN, de terapia nutricional para pacientes com câncer, e ele reforça nessa recomendação que é semelhante. Então, para pacientes com câncer sem inflamação sistêmica, de 1,2 a 1,5 gramas por quilograma de peso por dia. Já para aqueles pacientes com inflamação, de 1,2 a 2 gramas por quilograma de peso por dia. Para pacientes em cuidados paliativos, é importante não estabelecer metas nutricionais e sim trabalhar com a oferta proteica, que melhor conforte o paciente,
E para os pacientes sobreviventes de câncer, semelhante ao que já foi falado, em torno de 1 grama por quilograma de peso por dia. Um outro ponto que se discutiu bastante na mesa, né, falando em fontes de proteína, é que a proteína vegetal, ela é uma proteína com maior digestibilidade, tem um maior teor de aminoácidos e de leucina. Que a proteína vegetal, ela pode sim oferecer todos os aminoácidos que as pessoas precisam. Só é importante que se adeque à proteína total da dieta, porque normalmente, para atingir as necessidades proteicas, o paciente, a pessoa, vai precisar consumir maiores quantidades, né, de alimentos de fonte vegetal para atingir a necessidade proteica. E que os blends de proteína, eles são muito interessantes, uma vez que algumas proteínas vegetais têm aminoácidos limitantes, e essa combinação ela pode equilibrar, compensar, né, essa falta de aminoácidos. Mas a gente pode observar aqui nessa figura, por exemplo, que a carne vai precisar de uma quantidade menor de volume de alimento para atingir 20 gramas de proteína. A soja, ela precisa também de uma quantidade um pouco maior, mas muito semelhante, porque a soja é uma proteína vegetal completa. Enquanto as outras fontes de proteína vegetal, elas vão precisar de uma quantidade muito maior de proteína, né, de alimento para atingir a quantidade de proteína. Com relação à quantidade de proteína por refeição, a palestrante Simone Castro, ela trouxe diversas evidências falando a respeito dessas recomendações de quantidade de proteína por refeição, e no final a conclusão dela foi um compilado, né, dessas recomendações. Então, a ingestão-alvo é de 0,2 a 0,55 gramas por quilograma por refeição, sendo aí que a dose absoluta varia de 20 a 45 gramas. E que é importante também a gente lembrar desse conceito de relógio muscular. Então, trouxe evidências de um estudo que mostrou que a proteína no café da manhã em idosas, por exemplo, pode estar relacionado com essas funções anabólicas do músculo. É que o repouso, em repouso, apenas 10% da proteína consumida é utilizada para síntese muscular proteica. Então, para que haja o estímulo a essa síntese muscular, é necessário associar ao exercício físico. E que o período de maior consumo de proteína vai depender muito da tolerância individual, mas que a proteína vai ter melhores resultados, né? O consumo proteico vai ter melhores resultados no pré e no pós-treino, mas que o exercício, o efeito do exercício, ele tem uma duração prolongada, né? De 24 horas. Então, por isso, a tolerância individual vai definir qual vai ser o horário de maior consumo proteico. Falando de pacientes críticos, né, internados na UTI, a gente tem um quadro de perda de massa muscular bastante presente em diversos pacientes. E também já se sabe que a inatividade física, ela dessensibiliza o tecido muscular para os efeitos anabólicos da proteína. Então, é importante que a gente alie a proteína ao consumo, à realização de exercício físico para vencer a resistência anabólica. Além disso, né, além de oferecer uma alta quantidade de proteína e associar o exercício de resistência, é importante também observar o momento em que a gente vai ofertar essa proteína. Então, o ideal é que seja associado ao exercício físico, né, em um momento próximo, após o exercício físico. O Sérgio Loz, ele tinha que responder uma pergunta, né, ainda falando no contexto de UTI, que era se deveria ser ofertada proteína desde o início da internação? E a resposta foi sim, mas que essa quantidade de proteína deveria ser estratificada por fases. E aí ele nos traz o modelo Rompap, né, de oferta de calorias e proteínas, que deve ser ofertada de maneira progressiva e atingir as ofertas proteicas entre o dia 4 e o dia 7 de internação. A Priscila Barreto, ela nos trouxe um estudo, né, falando a respeito do exercício como remédio para esses pacientes críticos, e que a dose ainda está em estudo.
mas que a combinação de exercício com nutrição, principalmente com foco no, na oferta proteica, é muito importante porque eles têm um efeito sinérgico no estímulo à síntese muscular proteica. Como eu falei, né, o músculo ele vai sensibilizar o exercício, desculpa, vai sensibilizar o músculo para o efeito anabólico da proteína. Então, é bastante importante que que haja essa combinação. E falando em prática clínica, a gente sabe que muitas vezes a dieta enteral sozinha, ela não consegue fornecer a quantidade proteica necessária, e por isso que normalmente se faz a suplementação proteica com módulos proteicos, suplementos proteicos, para garantir, facilitar o atingimento dessa meta. E além disso, foram apresentados estudos que trazem, né, essa melhora da função e da força muscular, tanto periférica quanto respiratória. Resultados que mostraram menor fraqueza adquirida na UTI e menor mortalidade quando havia essa combinação de exercício físico e nutrição. Então, muito se falou da mobilização precoce na UTI associado também à proteína. Numa outra mesa, se discutiu a diretriz de terapia nutricional na doença renal crônica, né, a diretriz da BRASPEN. A diretriz, então, traz essa recomendação de 25 a 35 quilocalorias por quilograma de peso, então, uma dieta tendendo a ser mais hipercalórica para esses pacientes. A recomendação proteica fica em torno de 0,6 a 0,8 gramas por quilograma de peso por dia, sendo que a faixa mais baixa é para aqueles pacientes que ainda têm foco, né, na preservação da função renal em pacientes eutróficos, e na faixa superior, então, para aqueles indivíduos desnutridos, com idade avançada ou com diabetes. Quando o paciente precisa de uma terapia renal substitutiva, né, seja uma diálise peritoneal ou uma hemodiálise, é recomendado então que essa dieta seja hipercalórica e hiperproteica, ofertando em torno de 1,2 a 1,5 gramas por quilograma de peso por dia. E falando de paciente em tratamento conservador, se discutiu a respeito da restrição proteica. Trouxeram estudos, né, com resultados controversos para retardo na progressão da doença renal crônica. Na mesa a respeito de desnutrição na doença renal crônica, a Cristina Martins, ela nos apresentou um aplicativo bastante inovador, né? O foco desse aplicativo é que o paciente faça a sua própria triagem, né, de risco nutricional, respondendo um questionário simples e validado. Então, primeiro o paciente ele precisa responder se ele teve perda de peso intencional, desculpa, não intencional recentemente, de quantos quilos foi essa perda de peso, se ela ocorreu, e se ele tem se alimentado mal, né? Se há uma redução na ingestão alimentar recentemente também. E com base nessas respostas, o paciente vai ter a indicação, né, de se ele está em risco ou não. No caso aqui, na simulação, o paciente estava em risco nutricional, e aí ele já recebe uma indicação de procurar o mais breve possível um médico ou um nutricionista. Isso facilita, porque aí a chance do paciente desnutrir é menor. Uma outra novidade que a doutora Cristina Martins apresentou foi uma estratégia para melhorar o apetite naqueles pacientes com doença renal crônica. Então, ela apresentou essa nova ferramenta, que é o Chronic Kidney Disease Taste Plate. Então, um profissional de saúde faz uma triagem, né, para essas alterações de paladar no paciente renal crônico, e com base nas respostas do paciente, né, dessas descrições de alteração de paladar, o profissional vai utilizar essa ferramenta para basear as suas orientações. Mudando então para a diretriz de terapia nutricional no diabetes da BRASPEN, então houve toda uma contextualização a respeito dos benefícios da perda ponderal
de no mínimo 5% de peso para aqueles pacientes em sobrepeso ou obesidade, e que essa perda de peso, ela seria, que esses benefícios, né, da perda ponderal seriam maiores se esse paciente perdesse até 15% de peso, claro que uma perda de peso adequada, e que os benefícios também são maiores quanto mais cedo, né, mais próximo do diagnóstico, essa perda de peso ocorre, tem mais benefícios também por mais tempo, né? Então, se essa perda de peso durar 5 anos, vai ser mais benéfica, vai trazer mais resultados para o paciente. E que para manter essa normoglicemia é importante aliar a alimentação com atividade física regular, principalmente em pacientes idosos, né? E aí o foco passa a ser também pela quantidade de proteína que ele vai consumir associada ao exercício físico regular. O Dr. Guilherme Duprat também trouxe essas informações a respeito da disglicemia, que vai afetar a inflamação e também o estado nutricional, e que a desnutrição também piora o diabetes, então acaba sendo um ciclo vicioso. A Letícia Campos, ela apresentou então a respeito das metas calóricas e proteicas no paciente com diabetes. E ela trouxe essa tabela, né? Resumindo a apresentação dela, ela trouxe essa tabela que está na diretriz. Então, vocês podem tirar um print agora ou então acessar a diretriz para ter todas as informações lá. Em um outro momento, também se discutiu a respeito da recomendação do uso de dietas especializadas para controle glicêmico. E aí a Priscila Barreto, ela trouxe que é mais interessante fazer uso dessas dietas especializadas, porque vai resultar no melhor controle glicêmico, numa menor necessidade de insulina e numa menor variabilidade glicêmica, que é tão importante, né, evitar essa variabilidade glicêmica. E tudo isso se deve à composição específica que essas dietas têm, com menor teor de carboidratos, normalmente com carboidratos de baixo índice glicêmico, maior teor de gordura, principalmente de gordura monoinsaturada, e maior quantidade de fibras. Então, ela mostrou, né, nos trouxe que a maior parte dos pacientes vai sim se beneficiar do uso dessas dietas especializadas para controle glicêmico. Esses seriam os tópicos que eu gostaria de compartilhar com vocês. Agradeço pela atenção e deixo aqui meu e-mail caso vocês tenham alguma dúvida. Até breve!